E eu vou colar lá na casa dela agora. Em 5 minutos. De boa, rapaziada. Eu vou dar um corte pra ela voltar perto da casa dela. Fechado? Vou ter que, gente. Já tô aqui, ó. Tô atrás da casa dela. E se eu fosse pra frente, ela me vê, mas eu vou por trás. Ela sempre fica ali. E rapaz, esse aqui, ó. Vou botar a câmera aqui. Vocês vão ver. Aqui, ó. Aqui a tinta. Tudo. Nossa, velho, não tá saindo. Aqui, ó. Vocês estão vendo. Rapaz, velho, eu não... velho. Acabou, velho. O bagulho acabou, velho. Calma. Porra, já deu aqui, ó. Pra dar um vermelhão aqui, ó. Dá pra dar um vermelhão. Porra, tudo claro. Não viu, velho? Deixa eu dar um corte aqui rapidão. Gente, eu vou ter que... deu errado lá. Eu pintei a fachada da vizinha. E tá bom, né? Eu pintei a fachada da vizinha. Aí tá bom, eu corri. Ela veio na minha casa. Quando ela veio na minha casa, tá bom, fechado. Conversando. Tomei muito no toba, tá? Depois... Então ela falou muita coisa de mim, falou que negócio. Se vocês quiserem eu faço a parte 2, jogando 2 baseados de maconha lá dentro. Tem que deixar muita visualização, velho. Muita mesmo. Muita visualização. Se vocês quiserem mesmo, que eu vou lá naquela construção, eu jogo 4 baseados. De boa? Então, vamos até o próximo vídeo. Falou!